Olá, você que nos acompanha aqui pelo Notícias Agrícolas. Eu sou Letícia Guimarães e a gente começa agora mais um boletim, dessa vez falando a respeito do mercado do frango. E quem está aqui com a gente hoje para trazer informações é o Érico Poser, que é presidente da Associação Paulista de Avicultura. Seja muito bem-vindo, Érico. Boa tarde a vocês e boa tarde a todos que nos assistem. Érico, a gente viu do ano passado para cá. O mercado do frango, ele deu um pico de alta, né? A gente viu preços bons, inclusive em alguns momentos a carne de frango perdendo competitividade, e aí agora a gente vê novamente esse movimento, né, caindo. O que que está acontecendo nesse momento com o mercado? Bom, o ano passado, 2021, ele foi marcado por uma grande elevação de custos de produção, que permanecem altos, e nós tivemos um primeiro semestre muito ruim, né? Com preços ruins, em função de uma certa sobra de produto, né? E o que aconteceu a partir de junho, que teve um período de recuperação em função de exportações, em função do preço da carne bovina elevado, em função do preço da carne suína elevado. Então, são aquelas competições que existem entre as carnes, né? Só que o que aconteceu de já em novembro começou um movimento de queda dos preços da carne de frango, e isso se acentuou agora em janeiro, né? Então, nós podemos falar um pouquinho sobre esse evento, né? O que acontece? Janeiro já é um mês difícil. Já é um mês complicado pelo próprio histórico, né? E aí nós temos vários motivos, né? Menos dinheiro, início de ano, muitos produtos natalinos sendo vendidos à base de promoção nas gôndolas dos supermercados, nos pontos de venda. Então, os primeiros 15 dias do ano sempre são complicados, né? Então, nós estamos realmente agora com bastante dificuldade com os preços. Eu acredito que eles tenham atingido o fundo do poço por esses dias, tá? E também tem a ver com as outras carnes. O bovino continua caro, continua alto, ainda bem, só que o suíno também está sofrendo muito, assim como o ovo. Então, nós temos hoje três proteínas com preços ruins: frango, suíno e ovo. Isso não necessariamente no ponto de venda está barato, entendeu? Não foi isso que eu falei. Para nós que produzimos essas três proteínas, os preços de venda, no momento, eles não são bons. Certo. Essas outras proteínas concorrentes, a gente não diz que está barato, né, como você citou, mas elas também estão nesse movimento de queda, né? Sim, eu acredito que também o preço do ovo e do suíno atingiram os patamares. Eu diria que é quase impossível cair mais. Mas isso depende de consumo no mercado interno, depende de exportações. O que aconteceu também de uma semana para cá, de 10 dias para cá, é que a última semana de dezembro, a primeira de janeiro, ela foi muito ruim de vendas. Então, o pior cenário é aquele em que a gente, além de ter preços ruins de venda, não vende, tá? Mas da semana passada para cá, o mercado reagiu, está comprando bastante. A maioria das empresas aqui de São Paulo já estão com os estoques controlados. Então, é assim, a primeira condição para a gente reaver algum preço do mercado, que é dos nossos clientes, que são os varejistas, é nós termos os estoques controlados. E isso já está acontecendo. Então, é bem provável que a gente venha aí no movimento de recuperação. Isso não significa que no ponto de venda vá mudar alguma coisa, porque, com raras exceções, tá, no ponto de venda, os preços continuam exatamente os mesmos. Então, se for comprar um frango inteiro no ponto de venda, um filé de peito, uma coxa, os preços eles são muito pouco diferentes do que eles estavam em agosto, setembro, outubro e novembro, o que prejudica um pouco os produtores, né? Por quê? Porque quando o varejista trabalha com uma margem muito elevada, como é o caso agora, que ele está comprando um frango a 5,70, 5,80 e continua vendendo a R$ 8, a R$ 9 ou R$ 10, né? Essa margem é muito elevada e ela prejudica bastante o giro, né?
Mas nós esperamos aí, nós sabemos que isso são movimentos que eles demoram um pouco para acontecer. Nós sabemos que o ponto de venda, à medida que ele for comprando mais barato da gente, ele vai repassando isso, diminuindo a margem um pouco, e isso faz com que a movimentação da mercadoria melhore. Então, resumindo, né? Hoje nós temos ovos com preços não compatíveis, né? Ruins, o suíno também. E o frango também. Mas nós temos boas notícias com relação a frango, que eu posso falar, é de que a semana passada e essa semana as vendas estão indo muito bem, porque eu trabalho numa empresa que produz e vende, né? Então, nós temos certeza que o primeiro movimento é a venda, e depois tem alguma recuperação de preço, né? E é lógico que vai depender das outras proteínas, da carne de suíno e da carne de bovino. Porque carnes, proteína animal e proteína animal, elas competem entre si. E essa recuperação nos preços, Érico, a gente deve ver, como a gente costuma sazonalmente observar, na virada de mês, né, quando entra a massa salarial, ou não, ainda nesse mês de janeiro a gente deve ver, lembrando que estamos no dia 11, né, estamos prestes a virar para a segunda quinzena, quando tradicionalmente as vendas são ainda um pouco piores. Como que deve ficar essa movimentação? A gente deve ver esse balanço nos preços. A partir de quando? Não, normalmente os 15 primeiros dias, ou do dia 7 até o dia 20, é um período de comercialização melhor, né? Esse ano ficou um pouco mascarado isso em função do que eu falei, excesso de produto e esses produtos natalinos que são aí sendo feitos promoções. Então, nós vamos sentir novamente esse movimento, provavelmente, na primeira quinzena de fevereiro. Mas tudo indica que a gente comece a ter alguma reação agora para nós, porque o preço está muito ruim. Para se ter uma ideia, os preços médios que nós vendíamos a carne de frango como um todo, né? Bases, cortes, peito, asa, filé, coxa, frango inteiro, os preços de outubro comparados com os preços de janeiro, nós perdemos quase R$ 2 por quilo. Isso é uma coisa de maluco, né? Como muita coisa aconteceu nos últimos tempos, que é coisa de maluco. Mas não é também não é a primeira vez que isso acontece. E os empresários, eles têm que se adaptar, eles têm que trabalhar para ter de volta novamente a rentabilidade. E Érico, justamente essa situação dessa baixa nos preços pagos pelo frango, ela acontece no momento de um repique, né, no preço dos insumos, principalmente milho e farelo de soja. A gente novamente observa perdas por causa da estiagem nas safras no sul do país. Isso já vem sendo motivo de preocupação, né, e precificação também desses produtos. Então, como que está a relação de troca, né, nos custos de produção para a cadeia do frango? E também colocando nessa cesta, quando a gente deve falar em combustíveis, energia elétrica, né, que também é algo que pesa bastante na conta do avicultor. Não, a relação de troca ela é muito ruim. Hoje, a relação de troca, tanto para frango, quanto para ovos, quanto para suíno, ela é muito ruim. Nós tivemos aí uma pequena redução de custos entre outubro, novembro e dezembro. Nós contávamos de que não teria esses sérios percalços aí de seca e estiagem de um lado e chuva demais do outro e tal. Mas eu acho que nem é esse o motivo da soja e o milho ter reagido tanto. É que hoje nós somos regidos pelo mercado internacional, né? E o mercado internacional, com essas notícias, ele se reposiciona. Então, o que está mandando hoje é o preço tanto da soja quanto do milho no porto, o preço do farelo, etc., etc., tem a ver com exportações também. Então, isso nós vimos o ano passado, né? Exportar 35 milhões de toneladas de milho, e esse milho acabou ficando aqui, exportou só 20 milhões de toneladas. Por quê? Porque o preço daqui era melhor do que o preço de exportar. Então, é preço internacional que rege os nossos custos. Então, nós tivemos aí uma reduçãozinha de custos entre outubro, novembro e dezembro, e agora tem um repique que nós vamos voltar a ter os custos que a gente teve praticamente no, no, nos períodos de maior custo em 2021. Então, só existe uma solução:
que é o equilíbrio da oferta e procura. Porque isso é no mundo todo e o nosso cliente também, ele só entende essa relação, oferta e procura. Então, como é o início de ano, nós temos que ver todo o cenário, né? Parece-me que temos notícias boas sobre exportação de frango, que ela está reagindo bem agora em janeiro. Então, exportando um pouco mais, fica menos produto no mercado interno e as coisas começam a melhorar. Então, digamos assim, o cenário é esse. Nós, em função desses percalços todos de clima, né, e também de mercado internacional, porque o mercado internacional ele antecipa, né? Se tem uma ameaça de seca no sul que pega a Argentina, eles já precificam a soja e o milho da Argentina. Por quê? Porque lá também vai ter problema. Então, a avicultura nacional, né, não estou falando só de São Paulo, ela tem que trabalhar com uma expectativa de custos altos em 2022. Então, quando nós temos um custo de produção elevado, a gente não pode brincar com excesso de produção, ou com uma má administração, ou seja lá o que for, porque o nosso setor ele vem aí já de 2 anos com custos muito mais elevados, tanto com embalagens como qualquer outra matéria-prima, embalagem de plástico, embalagem de papelão, energia elétrica, funcionário. Nós estamos aí com um plantel de 12, 10, 12% a mais de funcionários para substituir aquele pessoal que vem com algum sintoma de seja de gripe, seja de Covid. Agora o que está acontecendo mais agora é de gripe, né? Então nós temos os custos fixos nossos, eles estão exatamente iguais, não mudou nada. Então nós temos que trabalhar com essa perspectiva. Custo alto, infelizmente, custo alto tem que repassar. Não existe milagre. E aí, somado a esse repasse, também tem que haver esse controle mais assertivo na produção, né, para poder equalizar juntamente com a demanda, é isso? Exatamente, eu acho que os alojamentos eles vieram, embora elevados, de uma certa forma controlados até novembro. O de dezembro, que está um pouco elevado, não sei se vai confirmar o número, né? Mas com certeza, quando as empresas, eu digo as empresas como um todo, tanto as pequenas, médias ou grandes, elas começam a enfrentar dificuldades de perdas na comercialização. Não precisa ninguém recomendar, e não é papel da associação nenhuma recomendar, a gente nem pode, né? Mas o empresário sabe fazer muito bem essa adaptação. Então, tem que jogar com os números, fazer as ginásticas que é possível dentro das empresas, porque tem um volume também que tem que ser respeitado, porque não se faz grandes mudanças de uma hora para outra. Quem tem 500 funcionários ou 1.000 funcionários, ele não pode demitir, ele não faz grandes movimentos nesse sentido, não é uma característica nossa. Então, eu acredito que isso aí, novamente, em poucos meses, tende a se regularizar. E se não se regularizar, o preço a ser pago vai ser muito caro e aí vai regularizar na dor, é pelo bolso. É isso que vai acontecer se o pessoal não tiver juízo. Certo, Érico, muito obrigada pela sua participação aqui conosco no Notícias Agrícolas. Você é sempre muito bem-vindo. Eu fico sempre à disposição no que for possível contribuir com alguma coisa. É um grande prazer. Uma boa tarde e uma boa noite a todos. Estivemos aqui, portanto, com o Érico Poser, que é presidente da Associação Paulista de Avicultura, nos trazendo então um panorama sobre o mercado do frango. Nesse momento, agora no mês de janeiro, de acordo com ele, os preços vieram caindo desde o final do ano passado e agora, nas palavras do próprio Érico, né, atingiram praticamente o fundo do poço. Em média, o preço pago ao produtor pelo frango inteiro está em torno de R$ 5,70 o quilo. E segundo Érico, desde outubro, novembro, dezembro, de uma forma geral, não só para o frango inteiro, mas também para outros cortes, outros pedaços, né, da proteína, o produtor perdeu cerca de R$ 2 por quilo de carne. Então, né, uma queda de preço muito brusca, justamente em um momento em que os custos de produção voltaram a aumentar, tinham dado uma certa folga no final do ano passado, mas voltam a subir nesse momento. E segundo o Érico,
Há a esperança, né, de que na virada para o mês de fevereiro esses preços pagos ao produtor melhorem, já que há uma sinalização de melhores compras por parte do varejo, que ainda está se desfazendo de produtos de aves natalinas, por exemplo, né, que estão sendo vendidas a preços promocionais. Então, já está havendo uma nova recompra de carne de frango para cumprir, então, para conseguir fazer com que a demanda seja preenchida, né, no início do mês de fevereiro. Então, lembrando que toda virada de mês as compras pelo consumidor, perdão, são um pouco melhores. Eu encerro por aqui, mas daqui a pouquinho tem mais informações para você aqui no Notícias Agrícolas. Fique atento. Participe das nossas mídias sociais, no Facebook Notícias Agrícolas, no Instagram arroba Notícias Agrícolas e em nosso Twitter arroba NoteAgri. E para assistir todos os vídeos, se inscreva no YouTube, na Twitch, no Notícias Agrícolas.